Bom dia, boa tarde, boa noite, galerinha do terceiro e quarto e quinto ano, tudo bem com vocês? Muito bem, nós estamos continuando com o tema Jogos e Brincadeiras. E hoje eu estou trazendo a brincadeira do elástico, uma brincadeira muito antiga, tradicional, que precisa só de um elástico, que não é tão caro e todos nós podemos conseguir com facilidade, tá bom? Mas antes da atividade principal, nós vamos fazer o aquecimento com uma música, tá? Alguns movimentos com música de fundo. Beleza? Alongando. Um, dois. Alongando e andando. Isso. Girando o braço. Muito bem. Pra frente. Girando. Lá. Isso aí. Abraçando e fechando o braço. Entendendo? Alternando. Pode andar. Tira. Sobe e desce. Sobe e desce. Segurou? Pulando. Trocou? Andando. Marchando. Correndo. Subindo e descendo a perna, cotovelo no joelho. Abrindo e fechando. Braço e perna. Relaxou. Respira. Bebe água. Muito bem. Antes de a gente fazer a atividade elástico, vocês vão precisar de duas fitas, dois cordões, dois barbantes e colocar um do lado do outro. Beleza? Com um espaço legal entre um e outro. A brincadeira do elástico é uma brincadeira de coordenação, de desafio, tá bom? Existem muitas variações, em cada região tem um tipo. É como se fosse a brincadeira de pular corda, beleza? Vamos lá. Primeira sequência, usando essa adaptação, esse treinamento, vai ser assim, ó. Dentro, fora, dentro, voltou. Beleza? Faça aí umas três vezes, tá bom. De frente agora. Dentro, fora, dentro, voltou. Beleza? Depois, pisa, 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 voltou. Três vezes. Vai pausando, porque aí você faz depois da play. Tá bom? Agora, dentro, fora, dentro. Voltou. Faz três vezes, tá bom? Agora, vou aumentar um pouquinho. Ó. Dentro, fora, dentro, pisa. Saiu. Beleza? Mais uma vez. Agora, vou aumentar a variação. Dentro, fora, dentro, pisa e
Girou. Então, essa é uma sequência para vocês fazerem, tá bom? Depois disso, como vocês, os amigos de vocês, eles não fizeram ao vivo essa atividade, mas eu dei dica para eles. Elástico de roupa, comprei, baratinho, 1 metro é barato, aqui tem 2 metros, melhor comprar 3, que dá para ficar bem grande, bem afastado, tá? Vocês, essa brincadeira se joga com os amigos, é claro. 2 amigos seguram o elástico com as pernas, pé, pernas e tudo mais. E caso tenha só um amigo, foi uma cadeira, um amigo. Se você estiver sozinho, dá para brincar também. Vou mostrar para vocês. Põe o elástico no pé das cadeiras ou das banquetas. No meu caso, estou usando essas banquetas. Vocês vão prender dessa forma. Começa lá embaixo. Bem fácil, ó. Quase igual, ou quase como nós estávamos fazendo no chão, tá bem perto do chão, tá? E a sequência agora, como nós treinamos, vocês podem fazer já direto, ó. Dentro, fora, dentro, pisa e pisa, tá? Acertou, você vai subindo. Vou subir aqui bastante agora, tá? Mas vai subindo aos poucos. Mesma coisa quando vocês estão falando com os amigos, começa no pé, canela, panturrilha, joelho, coxa, bumbum, vai subindo, tá? É um desafio, é como se fosse videogame, vai passando de níveis. Ó, dentro, fora, dentro, pisa. E pisa, acertei. Tá bom? Vocês podem inventar sequências, combinar. Um inventa uma vez, outro inventa outro. E pode ir. Existe essa sequência aqui, ó. Pra vocês conhecerem. Dentro, fora, dentro, pisa. Sai, cruza, descruza, leva e traz, tá bom? Existem outras e outras. Perguntem para o pai e para a mãe de vocês, tá bom? Se eles conhecem, que eles possam te ensinar, compartilhar e brincar. É muito legal um ensinar o outro. E eu tenho certeza que os pais, os avós, os tios, os irmãos mais velhos possam ter brincado, aprendido na escola ou brincado na rua, tá bom? Essa foi a aula dessa semana, brincadeira do elástico. Faça, manda devolutivo para o professor. Faça as atividades avaliativas que ainda estão pendentes. Link eu coloquei no mural do Classroom, tá bom? E qualquer dúvida pode entrar em contato com o professor. Tchau, até a próxima aula.